Tá lá para fazer a cobrança, autorizado. Cruzamento veio, a bola viaja, chegou Richarlison de cabeça, brigou o Kesley. Gol! Kesley é o nome da emoção aqui na FTV. Após a cobrança de escanteio, você vai ver no replay o desvio do Richarlison. Kesley chegou tocando com o pezinho, com a pontinha da chuteira, e a bola foi morrer no fundo do gol do goleiro Igor. É o primeiro gol do jogo, é o primeiro gol do ABC. Agora no placar da CBF TV, ABC tem um, Kesley.